venda da imagem sem pudor. Para mim sempre foi natural. É, quando eu entrei nisso, eu já estava com a cabeça ciente de que ia haver muitas críticas. Eu cheguei a ganhar 40 mil uma semana e meia. A sensualidade e o sexo exibidos na internet como fonte de renda. Toda essa exposição me trouxe várias conquistas. Vida de ostentação e luxo, de um salário que cobra caro para entrar na conta dessas jovens. Moralmente, para uma certa geração, era considerado fora dos padrões. Hoje, moralmente, ele é mais aceito. Elas transformam a imagem em capital. Eu comecei a fazer o TikTok com mais frequência e fui viralizando. E ali eu trabalhava com um link. Aí aquele link ali as pessoas acessavam e assinava a plataforma, onde que o rendimento era muito bom. Eu cheguei a ganhar 40 mil uma semana e meia com um único vídeo viralizando no TikTok. Ainda na casa dos 20 anos, jovens meninas que acharam em plataformas online de conteúdo adulto o ganha-pão. Brida Nunes garante que fatura até 200 mil reais por mês. Na pandemia, né, mudou muita coisa na minha vida. Foi uma época assim, horrível para mim. Eu fiquei um mês só estudando presencial, o resto tudo em casa. Aí isso atrapalhou muito meus estudos, meu foco. No Instagram eu comecei a acompanhar várias criadoras de conteúdo que estavam em alta também na época. Falei pra minha mãe, eu vou fazer um ensaio sensual e vou começar a soltar no OnlyFans. Falei isso pra minha mãe. Aí ela aceitou de boa, porque eu já era maior de idade. Ela falou que a partir do momento que eu já atingisse a maioridade, eu já poderia fazer o que eu quisesse. A Juliana era motorista de van escolar. Viu no mesmo caminho a chance de mudar de vida. Eu era motorista de van escolar, tinha duas vans, conhecida como Tia Ju. Entrou a pandemia, aí apertou um pouquinho e foi onde que eu iniciei os conteúdos, através de uma amiga minha. Gravei um TikTok com ela, viralizou, deu certo. Aí ela já trabalhava com os conteúdos, ela falou, por que você não abre o Privacy um olho? Aí abri, deu certo, aí tô aí até hoje. Apenas fãs. Essa é a tradução da gigante plataforma inglesa, a maior atualmente em produção de conteúdo adulto. Criada em 2016, hoje abrange mais de 250 milhões de usuários no mundo. No Brasil, outros sites também ganharam notoriedade com a mesma funcionalidade. Assinantes pagam conteúdo mensal para assistir vídeos de pessoas que escolhem. Parte dos valores vão para as produtoras de conteúdo e outra porcentagem fica retida para a plataforma. Se é OnlyFans, é um conteúdo privado, mas ela constrói a imagem de quem ela é. Então, realmente, ela está construindo sua identidade na rede naquele momento. O que eu faço, como eu sou reconhecida, né? Então, a imagem, ela oferece elementos importantes para que a pessoa possa se identificar. Todo mundo fala que é um trabalho que envolve prostituição, mas não tem nada a ver com isso. Nosso trabalho é conteúdo. A gente vende fotos e vídeos mais picantes. Não tem nada a ver com prostituição. Já pediram para me fazer um tipo de vídeo e pagaram R$2.500. Um vídeo tipo de 3, 4 minutos. É o fetiche deles, né? Quando a gente realiza, eles gostam de agradar. Pra mim sempre foi natural. Quando eu entrei nisso, eu já estava com a cabeça ciente de que ia haver muitas críticas, que eu ia ter que lidar com isso da melhor forma e focar no dinheiro, que era o importante, né? E no meu trabalho. Tudo
o que elas fazem tem a ver com audiência, já que, segundo as plataformas, 33% das produtoras são responsáveis por 90% do faturamento, ou seja, é uma competição para se tornar o mais visto e se manter mais relevante como influenciadora. É muito difícil, assim, se manter ali em alta, se manter em alta nas vendas também, porque é uma competição muito grande. É, tipo assim, quem faz mais coisas para se aparecer mais na mídia, para vender mais? Quem se expõe numa rede tal como essa que nós estamos levando em consideração, ela está exercendo e tendo prazer com o seu fetiche do exibicionismo. E, paralelamente, quem compra o conteúdo privado exerce o seu fetiche e o prazer do voyeurismo. Diferente de uma palavra escrita em um papel que pode ser apagada a qualquer momento, que é postado na internet, não. O conteúdo fica disponível para sempre, mesmo que no futuro essas mulheres não queiram mais trabalhar expondo a imagem dessa maneira, elas já não conseguem passar uma borracha e deletar tudo o que foi postado. E é só um corpo ali, é um corpo, eu não vejo como uma coisa ruim, uma fase da minha vida que passou, que foi boa. Com 2 anos fazendo vídeos adultos, elas compraram imóveis, carros, pagam viagens para o exterior, ajudam familiares. É meu apartamento, né? E também, hoje em dia, eu me sustento 100% sozinha, eu consigo ajudar minha família. Eu não tenho preocupação mais quando eu vou dormir, se eu vou ter dinheiro para comprar tal coisa, para viajar para o lugar que eu quero. Hoje em dia eu vivo tranquila. Ao vender a intimidade, transformam o corpo em produto, colocando um código de barras em si mesmas e tornam-se parte de uma espécie de cardápio online. Mas todo produto tem prazo de validade. E elas sabem quando vence. Meu objetivo maior mesmo é alcançar aí mais milhões, para eu continuar conquistando mais coisas, até eu ver que está num momento confortável de eu chegar, não, agora eu vou me aposentar, não quero mais trabalhar com isso.